E aí, aventureiros, tudo beleza? Tudo tranquilo? Graças a Deus, aventureiros. Estamos aqui no açude de Banabuiô, o Arrojado. Hoje é dia 1º, né? 1º de outubro. É precisamente 10h30 da manhã. Olhada, ver como é que tá as águas, tranquilidade. Tá muito tranquilo. Hoje tem uma novidade aqui, aventureiro. Ó. Vamos dar uma viradinha pra vocês dar uma olhada. Aí, aventureiros. É show! Não, não vou andar. Não tem, né? Vamos lá. Vamos ver ali, ó. As tomadas das águas, como é que são. Vamos lá nas réguas. É show! Você que é novo no canal, meu jovem, seja bem-vindo. Beleza? Somos nós aqui. Para quem não conhece, chegou novo agora. Meu nome é Ariston Cavalcante. E tem a Maria Oleide, a patroa. A gente é um casal que costuma viajar de moto, né? Aí chama-se Jasque Aventuras, porque a gente faz vários tipos de aventura. E a quarentena nos pegou aqui. Peguei aqui em Manabuiú, moro aqui em Manabuiú. Viajava para alguns lugares e a quarentena me pegou por aqui. E eu comecei a visitar o açude. Fui vendo o açude, fui gostando das formas, e a água foi a época que foi chegando água, e água subindo, e água vai, e água vem. E eu fiquei todo dia vindo aqui. De vez em quando viajo, faz umas viagens para o interior, aqui mesmo de Banabuiú ou para outros cantos. Já tivemos viagem aí que já chegamos aí até Paulo Afonso, na Bahia, passando por 6 estados. Só tomar um café em Paulo Afonso, passeando, e voltamos. Tem outras viagens aí que a gente já fez aqui pro sertão. E estamos pensando em fazer algumas viagens diferenciadas. Ultimamente eu estou querendo. Um inscrito me pediu para me falar quando é que as águas, tinha previsão para as águas chegar do Castanhão. Que é meu patrão. As águas do Transpuxão São Francisco. E realmente eu comecei a analisar e olhar e não tenho assim uma previsão específica, porque tem algumas obras que estão sendo feitas, tem algumas coisas que ainda estão continuando, mas a água está vindo. Chegou em Jati, né? Já é no Ceará. E isso está vindo de lá para cá. E para me responder melhor, eu pensei o seguinte: eu poderia muito bem ir até lá, Jati, e voltar, né? Vim fazendo o percurso onde as águas vão passar. Vai passar na cidade tal. Eu ia lá. Tem um jovem, né? Lá, conversei com ele. Não conversei, mandei uma mensagem, me respondeu, mas nunca mais me respondeu. Que ele já foi lá, ia falar. E a gente pensava em passar, passava em Missão Velha, a cidade dele. Mas ultimamente ele não nos respondeu, não sei por quê. Mas tudo bem. Mas a gente vai, né? Nós vamos. Vamos preparar para o mês que vem, a gente vai lá. Isso requer um curso, né? A gente está vendo aí como é que pode ser feito dessa forma aí para a gente ir até lá. Aqui eu já cheguei nas réguas, aventureiro. Hã? Já cheguei nas réguas. Vamos dar uma virada aqui. Vocês estão vendo a velocidade que essas canoas estão rodando aí, ó. Olha só, ela se movimenta muito rápido. Eu vou falar para vocês uma coisa. Essa daqui é a régua 118. Correto? É a régua 118. A 119 fica por aqui. Mas essas canoas que ficam batendo entorta toda. Ela tá na. Eu olhei hoje, porque agora não está sendo mais feito por aqui, está sendo tirado lá pela galeria. Lá em cima, né? Tira por ali, tem as medições para tirar por ali. Eu vou lá agora para vocês. Os pescadores e tal. Poderia analisar, porque não pode. Olha só aqui, ó, tá solto. Não sei se vai dar para vocês verem, mas eu vou tentar mostrar.
A régua 117 era para estar mostrando, era para estar aqui. Ela está, deixa eu ver se pega aqui, mais ou menos aqui, ó, submersa. Ela está torta. Ela está totalmente torta. Eu não sei se vai dar para a gente ver. Quer dizer, a canoa bateu nela. Olha a canoa vindo de lá para cá, olha lá. O vento dá e as canoas vêm. Olha lá, bateu nessa régua e entortou. Ela teria que estar mostrando 5 centímetros fora da água. Ela toda coberta. Por quê? Porque as canoas batem e derrubaram a régua. Ela está torta. Então não tem como você fazer nenhum tipo de medida pensando exatamente nisso aí. Infelizmente, não dá para a gente ver ali embaixo, a régua está totalmente submersa. Não tem como mais ver as medidas por aqui. Por isso está sendo feito lá por cima. Não, quer dizer, não é por isso. Isso já tinha sido mudado o sistema. Tem um sistema na galeria. Tem um sistema que via computador já tira as informações. Mas vamos lá. É isso aí. Isso aqui é o nosso açude Banabuiú. E é show de bola. Vamos virar aqui. Chegando aqui agora, meu Deus. O vento aqui é muito forte. Olha os urubu. Olha lá. Aí você me pergunta, por que esses urubu aqui? O que, que é isso? Isso, aventureiro, é os restos dos peixes que ficam aqui à beira do açude. Então, quer dizer, os gatos, por exemplo, comem, né? E os urubu também. Isso aqui, a minha gata, já viram por aí, a Nina. Eu achei que era um gato, mas é uma gata. Achei até melhor. Ela estava aqui. E depois de uma grande caçada e uma grande procura, eu achei ela de volta. E os urubu estão brincando, viu? Tem gente que pode achar estranho, né? Mas é um passo que não é comum. Você vê. Então, aventureiro, como a gente estava falando ali, vamos ver o que a gente pode fazer para chegar aí até Jati e dar uma volta por lá, né? Vim de lá para cá. É, vai ser uma viagem talvez aí de uns 3 dias, eu imagino. A gente vai ter que sair daqui, vamos até passar pelo Juazeiro do Norte, meu amigo Jamaci. Eu vou avisar, se tudo der certo, se a gente conseguir juntar aqui uma graninha que deva colocar o combustível na moto e a alimentação, a gente vai. Mas vamos lá, a moto tá no jeito. Quer dizer, ele não pode falar porque ela tá pronta, mas nunca se sabe, né? Mas acredito que dê certo pra gente ir. E eu vou ver o que eu posso fazer. Né? Depois eu vou fazer um videozinho, ajuda quem quiser ajudar, estamos aí. Tá bom? Porque é complicado, vou ficar 3 dias fora, vai ter umas 2 noites, vamos dormir fora. Né? Isso tem um custo. E a gente vai ver. Se achar interessante, a gente continua. Tô querendo fazer. Beleza? Então vou mandar um salve aqui para alguns amigos da gente aí. É Cândida Lemos. Tamo junto, Cândida. É. Jamaci Gonçalves. Falei dele aqui agora há pouco tempo. José Ayrton. Estamos aí. Jean Nobre. É, Jean. Francisco Donato. Show de bola. Francisco Donato é um aventureiro que gosta muito de estar aí nas praias, nos lugares, ponto turístico, muito bonito. Né? Às vezes eu gosto de falar sobre alguns comentários. O Francisco Donato falou comigo: aventureiro, você está andando muito, como o Jamaci falou, está andando muito rápido. Motinha 150, não tem condições de você andar muito rápido. Mas na BR você tem que andar rápido, você não pode andar devagar, você tem que andar no, junto com os carros, não no limite, no seu limite não, que aí não funciona. Quando você está no limite, qualquer erro vai, já era. E o Lato falou a respeito da ultrapassagem, não sei, mas show de bola, brigadão. É isso mesmo, a gente tem que, né, tá avisando. Eu tento não fazer. Não tô dizendo que sou perfeito, claro que a gente faz. De vez em quando, mas é bom não fazer.
Mas estamos aí, é show de bola, estamos aqui do lado. Vamos falar mais de alguns aí, né? Eu falei Jean Nobre, Maria Nobre, ontem estava em Fortaleza. Gente, jovem medroeiro, fui Fortaleza ontem. Mas coisas particulares, fui levar meu sogro fazer uma revisão no Marca Passo. E a Maria Nobre foi levar, marcar uma consulta para o pai dela. Também fez um problema no coração. E foi o meu sogro, minha cunhada, e a gente foi. Mas o trânsito estava pesado, aventureiro. Muito pesado. Dá uma olhada em alguns vídeos aí, a gente na estrada ontem. Por isso que ontem eu achei que ia dar para fazer alguns vídeos quando chegasse. Não deu, achei que ia chegar mais cedo. E não deu para chegar cedo. E não teve. Beleza? Hoje, dia 1º, né, de outubro de 2020. Dá uma olhada no barato aqui no Sigpare. Olha só como é que tá para ali, aventureiros. BR-116. Próximo a Chorozinho. Aventureiros, já estamos aqui há mais de 40 minutos. Os dois saíram e foram embora. E quem tá aqui muito nervoso é aqui, ó. Como é que é, Raimundo? Tem quanto tempo aí, Raimundo? Passar por cima? Passa por cima. Onde nós estamos, aventureiros, ó? Lá aqui atrás, como é que tá? Na Suco aqui, ó. Ei, Jandaia. Nós estamos na Jandaia, né? Sucos do Brasil, Jandaia. Estamos parados aqui há muito tempo, aventureiro. Olha aqui o retrovisor. Como é que vai ser? Ali para trás. Eita, doido. Viu aí? É pesado, 116, muito pesado. E chegando aqui já à noite, aqui nessa nossa. Aqui de Quixadá até Manabuiú, é 40 quilômetros, difícil. Muito difícil para se andar, principalmente à noite. Aventureiro, é assim, eu tava olhando aqui pra gente falar assim, uma coisa básica sobre o açude. O açude é, o Nabuiú tá hoje na régua 117.95, porque eu vi no site data de ontem, tá certo? Aqui não dá pra gente ver, porque você viu, a régua caiu. Simplesmente derrubaram a régua. Não tem como ver. Como o Ariston tira via computador lá da galeria e colocou, então eu sei que ontem estava em 95. Aí a gente analisa assim, por exemplo, no início do ano, o maior aporte do Manabuiú, ele chegou ao aporte, é o acúmulo de água. Eu sei que vocês já sabem disso, mas alguns novatos podem não saber. O acúmulo de água que pegou água esse ano, as águas desse ano, é o aporte desse ano, tá certo? Ele chegou a 7 metros e 5 centímetros, o aporte. Beleza, início do ano estava muito baixo, mas tudo estava muito baixo. 7 metros e 5 centímetros. Parou de começou a perder do dia, se eu não estou enganado, falar igual Jamassi, não trouxe a cola. Fiz tudo, esqueci a cola. Mas tem na cabeça algumas coisas. No dia 22 de junho, foi o último aporte dele de 7,5. 7 metros e 5 centímetros. Tá certo? Começou a descer. Deve descer até agora. Hoje é 1º de outubro, com a data de ontem, de 17.95, vai perdendo 71 centímetros de altura. Pegou 7 metros e 5 centímetros, correto? E nesse período de junho, dia 22 de junho até hoje, até ontem, no caso, 71 centímetros. Vamos medir no chão aqui, mais ou menos 71 centímetros. Aí você fala assim, pô, perdeu muito. Ele perdeu, mais ou menos, nós contamos que veio agora de manhã, dá 10,23%, 10,12%, 13% da sua capacidade de água. Não é da sua capacidade, do aporte. Tá certo? Dos 7 metros, perdeu 71 centímetros, dá 10%, 10,13%. Agora bateu aqui, você vai. Vamos até virar assim um pouquinho, ver se aumenta mais aqui.
ou fica pior. Então, o que que acontece? Olha os urubus voando aí, ó. Perdeu 10,13% do aporte desse ano. Você fala assim, pô, nós vamos em junho, 22 estava no final. Julho, agosto, setembro. Outubro, né? 3 meses. Vamos contar esse mês. Contar 3 meses, nem conta junho, né? Só julho, agosto, setembro. Estava 22, 10 dias. É, vamos se dizer, 3 meses e 10 dias. Perdeu 71 centímetros, 10 centímetros, 10 centímetros, 10% do aporte desse ano, 10,13% do aporte, certo? Se continuar assim, ele está baixando, vai baixar mais. Mas se as chuvas começarem a chegar assim em novembro, outubro, dezembro, começar a aparecer chuva, ele deve, pode chegar a perder 1,5 metro, eu acredito, seria 1,5 metro. Ele ficaria com um aporte de 5,5. Né? Fechava o ano com 5,5 aporte. Aí se o inverno vier bom, meu amigo, aí é show de bola, aí ele sobe. Aí ele vai ligeiro. Beleza? É show de bola, vamos aí, chegou, segue as imagens. Inscreve no canal, meu jovem. Manda aí, manda umas dicas pra nós aí. Quem quiser saber notícias mais como é que tá, vai no WhatsApp. Tá embaixo aí, ó. O WhatsApp tá embaixo aí. Beleza? É um grupo, Jássica Aventura. O senhor não gosta muito de conversar, mas fica lá só de bituca, dando uma olhadinha de vez em quando. Se tiver informação interessante de algum lugar, fala pra nós. Manda imagem, manda foto da sua cidade. Beleza? É, José Ayrton, de vez em quando, manda pra nós lá umas fotozinhas. Show de bola, de São Paulo. É, Olgos, São Paulo. Show de bola, Baixada Santista. É, Aceu. Aceu, ele... Mas que mora em Goiás, se eu não me engano. Eu anotei tudo, mas agora eu não tenho. E o irmão dele, Zé Rael, se eu não me engano, mora aqui em Panambuiú. Zé Rael, se você assiste o canal, dá uma olhadinha nesse seu comentário aí. Eu sou o Zé Rael, acho que é Zé Rael. Zé Rael, irmão do Aceu. Show! Beleza, curte as imagens. Show de bola, Jássica Aventura, família. This is so hard, love is so hard.